Boa tarde para a folhinha de hoje, ó, é a folhinha de número 40. Vamos relembrar nossas amigas vogais. A, E, I, O, U. Primeiro vamos colocar o nosso nome completo e a data de hoje. E aí a gente vai ver que desenhos tem nessa folhinha e qual som que começa. Por exemplo, abelha. Que sonzinho é esse? A. Sonzinho da vogal A. Então vamos ligar a abelha na vogal A. Depois nós temos um outro bichinho. Nós temos o elefante. Elefante começa com E. Vamos ligar o elefante na vogal E. Continuem ligando cada desenho na sua vogal e façam um colorido bem bonito. Depois a tia quer ver lá no Classroom.